Olhos do Amado. Tudo o que vejo, tudo me mete nervos. Meus colegas da tasca, nem os posso ver. Ainda estás bêbado? Pouquito. Pouquito. Não tenho força nas mãos, perdi a folia. Um dia decidi fugir desta casa, da mesma casa onde estou. Vim por este caminho. Estás a ver? No dia em que nós conhecemos aquelas jovens que não sabemos, mas convencemos. Eu não vivo sozinho, tenho mais gente tanto que éramos simpáticos. E assim começamos a saber. Eu não vivo sozinho. Fácil estar aqui, vejo uma vez. Obrigado.